mais uma vez ao meu canal. Pois é, hoje o vídeo vai ser uma tag que eu vi no canal da Revolução de Sabores da Kátia, que é a tag O Meu Animal de Estimação. Sim, isto é um vídeo já antigo dela e eu gostei da tag e vou fazer. Então, qual é que é o nome do seu animal de estimação? Então, este aqui. Eu tenho dois gatos. Este aqui é o Pantufa. Só como vocês já conhecem. Ai. E este aqui é o meu Jack. É o meu Jack. Tenho dois bichinhos. Este é o Jackinho. Meu Jackinho. Vai lá. 2. Qual é a espécie e a raça dele? A espécie, eu já disse, são dois gatos. A raça, eles não têm raça. São raças indefinidas. Não têm raça. Não têm. Qual a idade deles? Então é assim. Jack vai fazer 4 anos. E o Pantufa, 3, por aí. Por aí, eu não sei muito bem como é que você o adquiriu. É assim, o Jack foi uma colega minha de trabalho que me deu. Quando ela me deu o Jack, ele já deveria ter aí os seus 3, 4 meses por aí. Não sei bem, porque o Jack, ela tinha ido a uma loja dos chineses, tinha estacionado o carro e depois, quando voltou da loja dos chineses, o Jack estava na roda do carro. Estava escondido. Então ela agarrou nele e levou-o para casa. O Pantufa foi no OLX. Sim! O Pantufa foi no OLX. Vi um anúncio a dizer dá-se gatinho e pronto. Contactei a senhora, fui à Alpiarte a buscar o Pantufa e foi no OLX que eu consegui encontrar. 5. O que é que ele gosta mais de comer? É assim, habitualmente a gente dá-lhe ração seca, aquela ração normal para gato, seca, mas o Jack adora frango e adora fiambre e o Pantufa adora almôndegas. Eu, cada vez que eu faço almôndegas, eu tenho de ter atenção, tenho de mexer na cozinha para ele não vir andar aqui a chariscar e tentar comer. 6. Há quanto tempo você tem o seu animal de estimação? Epá, o Jack eu tenho aí a... Estou fazendo a conta, se eu fiquei 5 anos, 5 anos, 3 anos, 3, 4, 4, epá, 4 anos mesmo. Eu não sei bem a idade do Jack porque ela também não sabia na altura que ele foi parar ao carro, mas ele era um gatinho assim. Então ele deveria ter aí os seus 3 meses, 4. Não sei, ele agora está enorme porque ele é esterilizado. Mas pronto, não sei bem, mas eu devo ter aí o Jack aí há coisa de uns 3, 4 anos e o Pantufa há 3 porque ele foi para cá com 2 mesinhos. Não foi? Ainda vão fazer. O Jack, eu adquiri o Jack, tinha, era novembro e o Pantufa foi em outubro do ano seguinte. 7. O que é que ele faz que acha engraçado ou fofo? É assim. O Pantufa, aqui esta coisa, tem esta coisa engraçada, que é cada vez que eu venho fazer vídeos, ele vem ter comigo e atrapalha-me. Tu larga as calças também. E ele não sabe recolher as unhas. Ele fica preso e depois começa a puxar a pata para nós irmos lá tirar devagarinho, porque ele não sabe recolher. Isso é a coisa mais engraçada que o Pantufa tem. O Jack
Pode parecer estúpido, mas é assim, o Jack é medroso, ele assusta-se com tudo. Então, o que é mais engraçado nele é cada vez que vem cá um colega nosso cá a casa, ele, como tem a voz muito grossa, o Jack assusta-se com a voz dele. Então, a primeira vez que ele veio cá a casa, nós deixámos de ver o Jack. Não sabíamos do Jack, não sabíamos do Jack, onde é que ele estava, onde é que ele deixava de estar, onde é que ele estava escondido. Ele estava escondido na lareira. Estão a ver. Pronto, tá a lareira e aquela parte que faz assim, mais ou menos assim, que eu não sei o nome daquilo, que é onde, pronto, começam a acender o lume aqui embaixo, aquilo vem assim, é o enrolador, olha lá o nome daquilo. Ele estava escondido lá. Foi o mais engraçado, mas ao mesmo tempo o mais aflitivo de sempre. Sim. 8. Qual é a sua relação com o seu animal de estimação? Eu adoro os meus gatos. São meus, são os mais lindos do mundo. Por isso é uma relação ótima. 9. Situação mais engraçada que aconteceu entre vocês. Com o Pantufa foi o seguinte. É assim. Nós, quando estamos a dormir, chegamos a um certo ponto que, quando estamos mesmo ferrados, temos a tendência tipo de abrir a boca. Então eu estava a dormir de boca aberta. Sim, o Pantufa passa. A sorte é que ele tinha as unhas cortadas nessa altura. O Pantufa passa e não me deu espaço. Então enfiou a pata pela minha boca adentro. Foi horrível. E a do Jack, a mais engraçada, foi uma situação um pouco constrangedora. Para falar aqui em vídeo, né? Estava eu a fazer o lamour com o meu marido e o Jack ficou a pensar que ele estava a atacar-me. E então o que é que ele faz? Ataca a perna dele no momento que a gente estava ali. Então, situação constrangedora e a mais engraçada Sempre, de sempre. 10. mesmo. Alguns apelidos que você chama ao seu animal de estimação. Então, este aqui, Tufinha, Tufas, Pantufa. Pronto, acabei de dizer algumas. Tufinha! Tufinha, Tufas e por aí fora. E o Pantufa é o Jack Bufas. Jackinho. Jackie. Né? E pronto, já está terminada a tag. Espero que tenham gostado. Eu estou com o cabelo na boca e isto está-me a meter a impressão, sério. Cabelo mesmo eu. Espero que tenham gostado. Subscrevam o canal, deixem likes. Beijinhos, até à próxima.